Ainda me lembro bem de quando começámos. Parece que foi ontem. Tínhamos recursos limitados, éramos poucos, mas com uma vontade enorme de crescer, de fazer coisas, de marcar a diferença, de vencer. Na altura, foram o fio e as cordas que nos fizeram dar os primeiros passos. Foi com esses produtos que começámos a construir as ligações que nos ajudaram a ultrapassar os tempos nem sempre fáceis que enfrentámos. Vieram os primeiros clientes, as primeiras vendas, os primeiros mercados, os primeiros a reparar e a acreditar em nós. Com eles, veio a constante responsabilidade de inovação e superação. Juntos, ultrapassámos os primeiros desafios. E foi neste contexto, com a estrutura produtiva da empresa consolidada, que encaramos de forma serena as novas exigências do mercado. O desenvolvimento de novos produtos de qualidade, com perspectiva e estratégia de alcance global. Para garantir o total controle da qualidade, além da nossa autonomia, investimos no parque tecnológico, na equipa e no know-how, melhorando processos e até a própria produção, de modo a otimizar e especializar cada vez mais os nossos produtos. Esse esforço tornou-nos num parceiro de excelência em áreas de aplicação que vão da agricultura à construção, da indústria às pescas. Agora, ver o entusiasmo da equipa, coesa, motivada e altamente qualificada, com uma aposta clara na inovação e em produtos de alto desempenho técnico, destinados a diversificar as suas aplicações industriais, satisfazendo as necessidades do mercado global, faz-nos encarar o futuro com otimismo. Ainda há muito caminho a percorrer, mas para isso é preciso haver um futuro. Guiados por uma visão de crescimento sustentado, estamos igualmente preocupados com a otimização e gestão do impacto ambiental. Daí que assumimos o compromisso de contribuir para a redução desse impacto do nosso negócio de forma positiva, responsável e voluntária. Modelamos todos os nossos processos industriais de forma a alcançar as melhores práticas ambientais, empreendendo ações como o investimento em energias limpas, a poupança de recursos energéticos, a separação e reciclagem dos resíduos da produção e a avaliação e monitorização do ruído das máquinas das nossas instalações. Hoje, comemoramos 40 anos e projetamos para o futuro aquilo que esteve na nossa gênese. Ambição, inovação, crescimento sustentado. Recreate Strong Connections.